E a gente fez um vídeo muito especial, ninguém sabe ainda. Hum. Fizemos uma avaliação do shape atual do Lucas, sacado, posando, para o Johan. Johan. é um dos melhores árbitros que a gente tem Arbitro aqui. Árbitro do Olímpia, né? Árbitro do Olimpia, ele é um dos melhores do Brasil. Ele é autorizado até para arbitrar shows imensos, né, uh -huh, Brasil. Sim. E ele avaliou o shape do Lucas. Vai sair amanhã esse vídeo. Ah, vai sair amanhã. Vai, Bacana. Vai. Galera fica ligado aí. Fica ligado que amanhã já sai esse vídeo, vocês vão poder acompanhar o shape dele aí como que tá nessa reta final. É que é uma reta a reta final é muito é flutuante. muito flutuante, é. Porque assim, daquele dia para cá, Renan. Já mudou. Eu, mano, eu tô é eu tô encaroçado, velho. É. Hoje de manhã eu tava olhando o meu físico no espelho, eu falei: "Meu Deus, velho, tem hora que eu nem acredito que sou eu". Porque assim, eu passei a fazer o que tinha que ser feito. Eu já me sabotei muito, Renan. Ah. É, já fui um cara que eu me sabotei muito devido ao, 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 ao decorrer, sabe, da preparação. Sempre ia lá, beliscava uma coisa e outra. Só que eu entendi que o que vai fazer é eu crescer isso. é a constância e regularidade é o não errar. O não errar. Quanto menos eu errar, melhor eu fico. Ah. E aí eu escolhi fazer isso. E quando eu coloquei isso em prática, mano, de verdade, eu não. Não tô brincando nesse negócio, não. Isso aí. Nem um pouco. Nem um pouco mesmo. Vai ser monstro. Preparado. Ver, tô preparado. Ver. O negócio vai pegar fogo. Muito bom. Vamos ver. Tem superchat aí? Vamos lá. Deixa eu ler. Opa. Quase não derrubo nada. Olha, Santiago Campeão Júnior. Ah. Vai, coelhão. Manda um abraço pro seu time presente aqui. Coelho Tim na pegada. Esse menino aí é fantástico, viu? É? Um físico lindo, 18 anos de idade, da tua altura, sinistro, é. cento e poucos quilos. Nossa, Eu bom. peguei ele para treinar tem pouco tempo. Caramba, A genética cabulosa! Porra. Boa, é... Fernando mandou assim: como você faz com os ergogênicos? Sim. Não é uma droga também? Sim, faz sentido. ótimo. Aí você mede na balança o que é droga de construção e droga de destruição. Boa. Tá te levando pro mal? Tá arregaçando o seu fígado? Tá ferrando sua saúde? Para. Para mim. eu digo sempre, tem pessoas que nasceram para jogar futebol, tem pessoas que nasceram para correr. Eu nasci para ser atleta e tomar bomba e já era. Eu brinco, eu brinco com isso, mano. Eu faço uso ergogênico com prescrição. Médica. Sim. Eu não sou um maluco. Um doente mental que vai lá, não, é 3 ml de trembolona, eu vou tomar. Não. Meu médico, mediante ao que o meu coach passa, vai lá e peneira. Ah, é? Da, é, da forma mais sadia possível. Seu coach passa todos os protocolos. Todos os protocolos. do é. doutor Adriano Antunes, ah, tá. de lá de Fortaleza, Fortaleza, é quem dá a peneirada para que eu tenha saúde. Porque Isso. não adianta ter um físico é. estupendo. E daqui 5 anos, e daqui 10 anos. Acabou. E aí? Acabou. Porque o que a gente vê? Cadê o Dallas? Não. Então, eu tô falando aqui a realidade. Porque assim, muita gente vê, Renan, que você é atleta, acha que, que nem essa semana que ela desceu, eu deixou bem assim. Porra, mas tomando bomba até eu. Não. Que, que tomando bomba até tu, cara? Uh -huh. tu tô, aí tu vai olhar o Instagram do cara, o cara todo inchado. Ele deve tomar tanto anabolizante. Que na cabeça dele, como não faz nele, ele acha que é o, que o cara ele tá tomando. Muito. É, é, muito. Muito. O cara tá usando muito pra estar tá daquele jeito. Eu é. vou fazer igual. É onde ele vai e morre. Porque ele não procura a orientação da parte nutricional, Sim. não procura um educador físico para montar um bom treino. Não, o quinta tá mesmo. Foi o último podcast que eu fiz com o Dr. Stack. Sei. Ele é muito monstro. bom. Muito bom. Muito e bom. Ele, ele defende totalmente o low dose, Sim, sabe? claro. Ele fala muito disso aqui. Ó, oh, o meu coach, ele é um cara consciente. Muito consciente. Reta final de atleta não se mede por preparação, ah, tá, sim, galera? já é um pouquinho mais apertado. É mais apertado, é. você necessita de alguns recursos a mais. Então, não meço a minha finalização pela preparação. Mas a preparação do cara é sadia demais. Eu me senti muito bem. Tanto que eu tava ontem comentando com a minha esposa, pô, eu tô numa força fodido. Eu tava treinando um peito com 180 quilos no supino. É. Nunca tive essa força, ainda mais faltando três semanas para competir, Sim. mano. Nunca. Eu vi seu vídeo. Sadio, isso. E sair do supino falando normal, Tranquilo. não tava ofegante. É. Isso é bom. Isso é importante. Ó, o Feudal mandou. Só elogio, você é foda. Sua fé, sua positividade. E sua confiança é inspiradora. Ah, Parabéns. Aí. Valeu, Feudal. É nóis. Aí sim, hein? A galera do Super chat chega pesada chega. aí, galera. Chega. Mais um aqui, ó. Cássio Arraiz a Lucas é muito foda. Cuidem dele aí, hein? Melhor treinador de poses. É. <laughs> um dos caras mais gente fina que já conheci. Amém, tamo junto, Cássio, é nóis. Aí sim. É bom, cara, olha o que é legal na vida. Eu sempre eu sempre, sempre passou muita gente na minha vida por ser uma pessoa receptiva, né? Mas eu creio que eu deixei para pessoas é, que olharam para a mesma direção que eu algo importante. O Cássio é um, uma dessas pessoas, sabe? O que vale na vida é você passar na vida de outro ser humano e deixar algo de importante para o cara ver que você vale alguma coisa, né? Hoje a gente vê a importância do, do próximo na vida do outro. É muito bacana isso. E eu fico feliz quando vem alguém aqui, fala de, do meu, do, da minha profissão, fala do que eu posso acrescentar na vida deles, porque me deixa tranquilo e sabendo que eu estou caminhando para o lugar correto o caminho certo muito bom hein